Será que vale a pena fazer mobile com Python? Será que o ecossistema é sólido o suficiente para isso? Será que a gente consegue chegar até o final do outro lado com isso? Então, são várias perguntas que eu tenho me feito e essa série de vídeos vai ser para a gente discutir isso. Olá, pessoas, eu sou o Eduardo Mendes, mais conhecido como Dunossauro. E eu tenho me feito perguntas assim há um tempo sobre Kivy, sobre a estabilidade do Python no mobile, e eu realmente não sei se a gente consegue pegar um app, fazer ele com Python e jogar ele em produção e sair usando, sabe? Um app de verdade. Não é uma questão, sei lá, de fazer uma coisa muito complexa. Na verdade, eu queria fazer um app de copiloto para mim mesmo, coisas que eu uso, coisas que são práticas para mim. Tradução, notas e Pomodoro Timer, mas eu queria fazer isso de um jeito que fosse portável para várias plataformas e queria fazer isso com Python para a gente entender os limites. Eu li uma entrevista do Andy McKee há um tempo atrás e ele fala que o maior problema do ecossistema Python no mobile é que as pessoas que programam Python não conhecem mobile e eu acho que isso é muito verdade porque eu não sei muita coisa sobre mobile, sobre o ecossistema, sobre como funcionaria para fazer uma cadeia de deploy no mobile. Eu não tenho muita certeza de como fazer isso. Então eu fiz esse tweet aqui, com erro de gramática mesmo, e a galera respondeu que sim, que valia a pena, que era ok fazer com Python, pra gente testar, fazer uma série e ver o que que acontece. Então é uma coisa que eu nunca fiz e eu queria testar isso junto e trazer com vocês. Então eu queria que esse app fosse possível de portar multiplataforma, que ele funcionasse no Windows, no Linux, no SX, no Android, no iOS. Com Python puro, eu queria ter uma API atrás para bater esses requests, ver como é que vai funcionar, se a gente consegue schedular requests, como funcionaria, para ser omnichannel, ou seja, eu escrevo a nota no mobile e aí eu tô aqui e pá, a nota tá no PC também, a gente vai ter que fazer com banco de dados e várias coisas. Eu sei que a gente tem um ecossistema de ferramentas para fazer isso, a gente tem o Buildozer, o AppImage e o PyInstaller para buildar para cinco plataformas, né? Windows, Mac, Linux, Android e iOS. A gente tem ferramentas para fazer testes, o Kivy integra com o PyTests, como é que a gente faria para fazer isso funcionar, criar um ambiente, um CI, fazer deploy? Então, minhas perguntas são mais a respeito disso e se dá para fazer, se vale a pena. Então, o objetivo principal dessa série é essa. Eu separei aqui, eu criei um repositório no Git, já tem lá algumas coisas, o Copilot, eu comecei com ele hoje. Então, a minha ideia é fazer o Pomodoro Translate App e a gente fazer isso. E rodar o mundo e ver se consegue. Eu já consegui gerar um APK aqui, tanto ARM quanto 64 bits. Eu consegui rodar ele aqui também, inclusive, ele já tá rodando. Ele só tem essa tela Copilot, porque eu quero trazer esse processo aqui, mas eu não queria fazer código codando ele todo, porque o código vai ficar, o link do GitHub tá aqui na descrição, e a gente vai fazer isso na rede roxinha. Que eu sempre abro lives lá pra gente codar coisas aleatórias, e aí eu vou fazendo, sei lá. Marcos aqui, né? Pô, a gente conseguiu fazer X, como é que a gente fez? Qual foram as dificuldades e tudo mais? Eu não tenho um nome exato para dar para essa série, nem sei se todo mundo tem interesse nessa série, mas a minha ideia é, sei lá, Kivy vale a pena? Será que Kivy? Não sei um nome exato para dar para essa série, então eu queria a contribuição de vocês aqui embaixo. Me deem um nome para essa série. E também respondam se vocês acham que isso vale a pena, se é uma história legal, se vocês têm curiosidade para saber da estabilidade do Python. Rodando, sei lá, em várias plataformas, fazer aplicações multiplataformas com Python. Então é isso, queria agradecer vocês que ficaram até aqui e um beijo para vocês. Eu vou deixar aqui linkados os links assim que essa série continuar, caso você tenha chegado depois. E quem for acompanhando, se inscreve aí no canal, deixa um like para mostrar que você curtiu essa parada. E é isso, um beijo e valeu!